vocês sabem que eu mudo de ideia no decorrer do vídeo, né? Mas dessa vez a coisa ficou pior, porque eu mudei de ideia, normal mudar de ideia, só que deu tudo errado, eu tive que mudar de novo. E esse errado ficou melhor? Eu acho que ficou melhor do que a vez anterior. Então eu aprendi com o meu erro, foi um espetáculo. Então se você quer ver onde eu errei, fica aqui comigo, tá certo? Coloca aqui embaixo o que vocês acharam desse novo jeito de fazer vídeo, tá? Faz comentários, eu respondo todo mundo. Não se preocupa. Entra nas minhas redes sociais, faz pergunta também se você quiser. Tem o Facebook, tem o grupo no Facebook, tem a página no Facebook, tem o meu Instagram. Dá um pulinho lá, se inscreve pra vocês saberem tudo. Esse trabalho de hoje já está postado lá, então quem me segue já está esperando esse vídeo aqui que vai entrar no próximo agora, na próxima quarta-feira vai entrar. Certo? Que a quarta-feira deve ser hoje, né? Que vocês estão vendo, deve ser hoje. E mais uma coisa, quer minhas calculadoras? É só acessar aqui embaixo, a calculadora ela calcula tecido, quanto você gastou de tecido para fazer o projeto. Tudo que tem metragem você pode calcular nela. Então é totalmente diferente, então acessa aqui embaixo para você ter a minha calculadora de precificação de artesanato, tá bom? A única com tecido. Vamos agora ao que interessa. Não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like. Gente, aperta aí o sininho para vocês saberem. Tem gente dizendo, Cláudia, você tá sumida. Eu tô sumida, não. Eu posto um vídeo por semana. É você que não apertou o sininho, tá certo? Que não tá me acompanhando. Então, tô te aguardando aqui. Vamos ao que interessa, vem? Bom dia para quem é do dia. Boa tarde para quem é da tarde. Muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudia vai lá se apresentando para mais um Passo a Passo. Peyton, vocês devem estar se perguntando o que é isso aqui, né? Gente, isso aqui é um rolo de entretela, tá? Ela tem cola de um lado só. Acho que é entretela para fazer gola de camisa. Como eu não faço roupa, não tenho certeza, mas deve ser. Essa aqui tem 6 centímetros, mas tem de 5, tem de 4, tá? Menores que essa aqui. Essa aqui que eu achei foi a maior. Então, eu resolvi pegar essa entretela aqui e fazer um patchwork, tá? Olha só. Porque depois eu corto e fica certinho, ó. E você pode fazer um patchwork crazy, pode fazer um reto, pode fazer do jeito que você quiser, tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um tapete, só que eu vou fazer um tapete com essas faixas estritamente de desenhos de cozinha, tá? Tá vendo, ó? Eu não sei, vocês sabem que eu faço um tapete, depois ele vira um caminho de mesa, ele pode virar um monte de coisa, né? Você sabe que começo de um jeito e termino de outro. Então, como é que eu vou fazer? Vou para a máquina mostrar para vocês como é que eu faço, né? Para ficar dessa forma aqui, ó. Tá? Nós vamos usar entretela, pedaços de tecido e ferro. Além da máquina, né, gente? A gente precisa da máquina. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações. E se vocês quiserem meus produtos, acessa aqui embaixo, tá? Tem todas as informações aqui na descrição. Passem a me acompanhar nas minhas redes sociais, que lá tem sempre novidade, eu tô sempre colocando uma coisinha nova. Meus moldes novos eu sempre coloco lá em primeiro, antes de fazer os cadernos e vender pra vocês, tá? Então vocês podem pegar meus moldes tudo em foto pra quem me acompanha. Então corre lá e se inscreve nas minhas redes sociais e não deixa de acessar aqui embaixo. Olha, minha calculadora também de precificação, hein? É a única no mercado que calcula cada pedacinho que você usa de tecido, hein? Então, corre aí para vocês adquirirem a minha calculadora de precificação. Ah, ela calcula também outros artesanatos, além de costura criativa. Bem, turma, olha só. Tenho aqui vários pedaços aqui de tecido já. Cortei aqui alguns aqui pequeno. Vou pegar a minha faixa aqui, ó. Com o lado que é brilhoso. Que o lado brilhoso, ele tem a cola. Tá? Então, o que que eu vou fazer? Ó, vou pegar aqui um pedaço, vou colocar aqui pra iniciar aqui, ó. Ó, pra iniciar aqui, vou prender esse pedaço aqui, ó. Ó. Isso quando eu ligar a máquina, tá? Liguei. Pronto. Ó, prendi esse pedaço, venho com outro, coloco aqui, ó, direito com direito, ó. E vou prender aqui também, ó. Tá vendo? Já fiz um pedaço aqui. Dobro, ó. Marco bem. Estico aqui bem o tecido, tá?
Esticamos bem a faixa, sempre esticada. Ó, e vamos passar aqui, ó. Pronto. Tiramos esse excesso aqui, porque não tem necessidade desse monte de tecido aqui embaixo. E podemos vir com outro. Gente, você pode colocar ele tudo retinho. Você pode chegar aqui, ó, e colocar ele meio inclinado aqui, assim, ó. Tá? Aí chega aqui e coloca outro pra cá. Você faz do jeito que você quiser. Ó. Vamos colocar esse aqui agora. A costura de baixo, gente, nunca pode aparecer, tá? Então, você costura sempre um pouquinho depois daquela costura que você fez, ó. Aqui, ó. Fez a costura aqui, costura sempre um pouquinho depois. Pra costura não aparecer. Vamos vir aqui, passar outra costura. Gente, você vai fazendo isso até você achar que tá bom o seu trabalho, tá? Eu vou fazer, depois eu mostro pra vocês prontinho aqui, ó, a minha faixa pra gente compor o nosso trabalho, fazer o nosso tapete, tá bom? Bem, turma, ó, prendi tudo, fui pro ferro, bati aqui, ó, passei o ferro, então colou a entretela no tecido. Agora eu vou vir aqui, ó, gente, essa faixa tem 90 centímetros, tá? Vocês podem fazer menores, maiores, aí é com vocês, ou pode partir no meio, né? Agora eu vou pegar a nossa entretela aqui, ó, e cortar reto. Aí fica essa faixa aqui, ó, perfeitinha, olha, gente. Aí. Tá vendo? Não precisamos ficar cortando tecido o tempo todo pra fazer faixa. Aqui a entretela já nos ajuda a fazer, ó, a faixa. Aqui, ó. E não tem problema o comprimento dela. Você vai subindo e vai alinhando junto com a faixa. Como aqui tem 6 centímetros, nós vamos ter faixas de 6 centímetros de largura. Aí, ó. Certo? Então, vou fazer mais faixas, que eu só tenho 4. Vou fazer mais faixas, que eu quero um tapete. Ok? Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações. Vocês saberem tudo que eu posto, me seguir nas minhas redes sociais, tá certo? Minha calculadora já vai entrar na plataforma, já vai estar disponível. Meus moldes estão quase prontos, todos, todos prontos. E vocês vão ter acesso aqui embaixo, tá bom? 7 faixas, gente. Olha, já cortadas, tudo direitinho. Agora daqui, gente, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Vocês podem fazer uma bolsa, vocês podem fazer um caminho de mesa, vocês podem fazer um tapete, vocês podem fazer um jogo americano, vocês podem fazer uma necessaire. Gente, as possibilidades são muitas, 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 muitas. Eu tô querendo fazer um tapete nesse tamanho aqui. Cada faixa tem mais ou menos 80 a 85 centímetros. Vou igualar essas faixas, tá? Agora, como é que eu vou prendê-las, ainda tô decidindo. Vocês sabem que eu começo uma coisa, eu nunca sei como vou terminar, tá? Mas as faixas ficaram assim, ó. Tá vendo? Certinho, bonitinho. Se você quiser botar, ó, direito com direito e prender, você também pode. Se você quiser botar uma do lado da outra e fazer um ponto aqui no meio, você também pode. Aí vai da sua imaginação, tá bom? Eu vou pensar o que eu vou fazer e já mostro pra vocês. Não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho pra ativar as notificações, tá bom? Vai colocando aí embaixo, gente, se vocês estão gostando ou não. E não deixe de se inscrever nas minhas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Lá tem tudo de novo pra vocês e me acompanharem. Bem, então, fiz aqui a emenda, né? Fiz aqui a emenda da manta, porque eu não tinha o tamanho, fiz a emenda. Depois que eu fiz essa emenda, vou vir pro ferro. Vou colocar aqui, gente, essa faixa aqui, vou vir com ferro, tá? Cuidado, gente, pro ferro não pegar na manta, senão vem a cola, tá? Vamos passar aqui. Depois que fixou essa, você vem com outra. Ou você coloca bem juntinho, ou você repassa aqui, ó, um pouquinho pra cima, tá? Porque nós vamos fazer depois um ponto aqui. Vem com ferro, passa de novo pra fixar. Vai fazendo assim com todas as faixas que você fez, ó, tá? De baixo lá em cima, vai fixando elas todas. Depois nós vamos pro ferro pra fazer o ponto aqui. Depois nós vamos pro... Olha só, eu aconselho, gente, vocês fazerem uma faixa de cada vez, tá? Porque se vocês colocarem todas
Isso aqui vai ser muita coisa pra passar embaixo da máquina. Tá bom? Então, faz uma. Aqui, ó. Vamos fixar essa e fixar essa. Aí, vamos pra máquina e vamos prender essa. Aí, depois, vamos vir de novo, colocar essa, passar ferro e prender essa. Tá? Se for uma coisa pequena, gente, vocês podem fazer tudo de uma vez só. Mas como é uma coisa grande, comprida aqui no meu caso, então eu vou fazer de uma a uma. Bem, gente, ó. Fui no ferro, coloquei, aí vim, passei um ponto reto aqui, passei um ponto reto aqui, tá? E aqui no meio eu fiz um ponto, gente, na minha máquina, tá? Você pode fazer o ponto de zigue-zague aqui, tá? Ou se você preferir, gente, coloca aqui na beirinha um pouquinho de cola de tecido, tá? E vem colando aqui pra ficar mais fácil de você fazer esse pontinho aqui, ó. É o que eu vou fazer aqui nessa vez aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, a cola de tecido aqui, ó. Vou passar aqui bem na beirinha aqui, ó, tá? Pra não ficar subindo aqui quando eu for fazer o ponto aqui. A gente vai aprendendo isso, gente, conforme a gente vai fazendo, tá? Então, eu vi que aqui, ó, ficou um pouquinho mais difícil de fazer, então eu vou passar aqui, ó, a cola aqui e vou vir com a outra faixa aqui por cima, ó, e colocar aqui, ó. Aí essa cola aqui já vai segurar pra eu poder fazer o pontinho aqui, vai ficar mais fácil. Passo o ponto de segurança aqui também, pra esse aqui não levantar, apesar de vai estar colado aqui, mas vai ficar mais fácil de trabalhar, tá certo? Então, vou passar a colinha aqui, adesivar aqui e vou pro ferro. Bem, turma, cheguei até aqui, ó, tá? Ó, só que eu decidi, como eu falo pra vocês, gente, eu mudo de ideia no meio do caminho. Quem me acompanha conhece o meu tapete de pé, aqui ó, meu tapetinho de pé. Então eu vou fazer esse tapete um pé, tá? Então olha só, aqui ó, tá quase certinho aqui. Vou colocar mais essa faixa aqui. E depois vou só fazer uma emenda aqui do lado pra terminar o dedão. Aí ó, meu pezinho vai ficar lindo, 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 hein? Patchwork, olha, gente, espetáculo, não é? Então, vou terminar aqui e depois a gente vai desenhar, ver o forro, tudo direitinho, hein? Bem, ó, fiz aqui, não sei se vai dar pra vocês verem, coloquei o molde aqui em cima e fiz uma linha em volta, tá? Por quê? Porque eu preciso marcar esse lado aqui. Então, eu faço a linha aqui, ó, nesse lado aqui. E agora eu vou passar uma costura aqui, ó, reta, em volta dele todinho, pra marcar esse lado aqui. Por quê? Porque eu vou precisar colocar o tecido aqui e desenhar o tapete. Então, ele vai estar todo desenhado aqui atrás, na hora que eu começar a seguir aqui a linha, tá certo? Então, vou fazer aqui, ó, o pesponto em volta e já mostro pra vocês o forro. Pronto, turma, ó, fiz o contorno, tá, do pé. Agora eu vou vir com o tecido para o forro. Gente, vocês sabem qual tecido que vocês vão colocar aí no forro, tá? Eu uso esse aqui, algodão cru. Tá bom? Ó, vou colocar ele aqui. Ó, direito aqui, ó. Direito aqui com o tecido aqui, ó. Se for o caso, direito com direito. Por isso, gente, que a gente precisa fazer... aqui, ó, tá? Porque a gente vai passar agora uma costura em cima disso aqui e vai prender o forro pra depois colocarmos o viés. Tá certo? Tá? Gente, quem quiser esse molde desse pé, acessa aqui embaixo, tá? Porque eu já tenho esse molde em PDF pra vocês adquirirem. Pode ser pelo correio, pode ser por PDF. E vocês imprimem aí, tá bom? O pezinho aqui, ó, o molde do meu pezinho. Ó, já delimitei aqui minha área, mais ou menos, tá? Porque tinha muita manta, agora eu vou colocar aqui, vou cortar, vou alfinetar e vou passar a costura em cima, ó. Tá vendo aqui, ó? Em cima dessa costura aqui, ó, fazendo o formato do pé, fixando aqui o forro, tá bom? Bem, turma, fiz M e foi um M grande. Nunca fiz um pé do jeito que eu vou fazer esse pé, não, que eu sempre usei viés em volta dele. Esse aqui eu vou fazer, vou ter que fazer ele desvirando. Se os dedinhos vão ficar iguais, gente, não sei.
tá? Por quê? Porque em vez de colocar o forro aqui, ó, direito com direito, eu tinha que ter colocado o forro aqui, passado a costura e depois vindo com o viés e feito em cima dessa costura. Aqui eu vou ser obrigada a desvirar o trabalho, tá? Então eu deixei aqui, ó, uma margem aqui, ó, pra abrir, pra gente poder desvirar esse trabalho. E em volta, gente, tudo que é redondo tem que dar pique, tá? Porque senão na hora de você desvirar vai ficar tudo embolado. E aqui entre os dedinhos tem que entrar bem aqui, ó. Não corte a linha, mas você tem que entrar bem aqui, tá bom? Então vamos desvirar pra ver que bicho vai dar isso, gente. Ai, sabe desde que hora eu tô fazendo isso? Desde as 7 horas da manhã, são 12:30. Entendeu? É, muita coisa separa, faz uma coisa, para, faz outra, atende aqui, atende ali, faz comida. Aí fica difícil, né? É, pobre é assim, gente. Pobre quer trabalhar, mas não consegue trabalhar, não. Ou melhor, trabalha em várias coisas ao mesmo tempo. Mas vai dar certo. Vou desvirar aqui e já mostro pra vocês. Aí, turma. Até que ficou bacana, olha. Tá vendo? Agora aqui, ó, vamos fechar aqui embaixo, bati o ferro, já peguei o ferro, já bati, agora nós vamos fazer, gente, um pesponto aqui em volta, ó, tá? Pra fechar isso aqui, ó, principalmente essas beirinhas aqui, ó, elas não romperem, tá? E nosso tapete vai estar pronto, já mostro pra vocês o outro lado, e segura aí. E aí, gostaram? Difícil? Não, né? Errei pra variar, errei no trabalho, ia fazer de um jeito, fiz do outro, modifiquei tudo. Mas ficou bacana, gostei dessa forma que eu fiz. Tá vendo como é que as coisas podem, às vezes, dar errado e ficar melhor do que a anterior? E você aprende mais uma coisa? Então, vamos ver como é que ficou. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho e ativar as notificações e vocês saberem tudo, tudo que eu posto aqui. Gente, clica aqui embaixo, vai pra minha rede social, pode falar comigo, pode perguntar o que vocês quiserem. Tô lá pra responder vocês. Não adianta, não tem ninguém pra responder. Gente, quem responde tudo sou eu. Se você entrar aqui no meu canal e ver, eu respondo todo mundo. Até o momento dá pra responder todo mundo que faz pergunta. Tá certo? Então se você tem uma pergunta, quer alguma coisa, então pergunta aqui que eu terei imenso prazer em lhe responder. Aqui no Instagram ou no Facebook. Tá bom? Então olha só como é que ficou o nosso tapete pé. Eu ia fazer um tapete reto, mudei de ideia. Aí resolvi fazer um tapete com viés, mudei de ideia. Gente, a vida é assim, a gente vai mudando, né, de ideia, ó, tá? E as coisas vão melhorando, você vai aperfeiçoando todo o seu trabalho. Quem quiser o molde do pé já sabe, acessa aqui embaixo que vocês podem adquirir o molde do pé. Esse pé é muito antigo, não vou postar nas minhas redes sociais, tá? Mas ele é muito antigo. Se você quiser adquirir esse molde sozinho, eu posso mandar em PDF, você imprime aí. Ou pode pegar também no caderno de molde ele, mais alguns outros moldes, certo? Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração de todos vocês. Eu fui, mas eu volto.